Ministro do Superior Tribunal de Justiça nega salvo-conduto para manifestantes que protestam na esplanada dos ministérios em Brasília. O ministro do STJ, Joel Ilan Paciornik, negou um pedido de salvo-conduto coletivo em favor de manifestantes que se reuniram na esplanada dos ministérios em Brasília para participar das manifestações de 7 de setembro, alguns dos quais ainda permanecem acampados no local. Com o habeas corpus coletivo, os impetrantes queriam ter a garantia de não serem incomodados pela polícia no direito de locomoção até o próximo dia 20. Eles apontaram como autoridade coatora o governador do Distrito Federal, Ibaneis Rocha, o qual, segundo afirmaram, teria mandado a Polícia Militar fechar o acesso à esplanada, entre outras determinações. Com o pedido, os manifestantes pretendiam que o STJ proibisse a polícia de retirá-los da esplanada dos ministérios e de criar qualquer restrição ao exercício da liberdade de locomoção, expressão e reunião até o dia 20 de setembro. Mas, segundo o ministro, o pedido de habeas corpus não apresentou prova da existência de ordem para a retirada dos manifestantes, nem comprovou de qual autoridade teria partido a suposta determinação, fatos que inviabilizam, inclusive, a análise da competência do STJ para julgar o pedido. O relator apontou que os vídeos que circulam em redes sociais utilizados pela defesa como elemento indicativo da suposta ameaça ao direito de locomoção não provam as alegações trazidas pelos impetrantes. Desta forma, o ministro determinou o arquivamento do pedido.